Salve, salve, pessoal. Passando aqui para mais um resumão do Mundial na nossa madrugada de quarta para quinta, que começou com um duelo de eliminação entre Cloud9 e Fnatic. Um duelo entre NA e EU que saiu num 2-1 pegado, mas só foi pegado no primeiro jogo, que a Cloud9 demorou um pouquinho para conseguir sua vitória, mas no segundo e no terceiro jogo foram evidentemente estompados pela gigante Fnatic. A Fnatic continua no Mundial! Na segunda série do dia, nós tivemos também um primeiro jogo disputado entre Mad Lions e Weibo. Dessa vez, a Mad teve a chance de ganhar, mas na teamfight, a Weibo foi superior. O time chinês veio com a vitória, assim como no segundo jogo também, ganhando em todos os 5 contra 5, mostrando-se aí a região dominante. Chega por trás, conseguiu chegar lá no light, mas o ultimate do Xiaohu parou o engage da Mad, que começa a ser obliterada! A Mad não resiste, 1-1 eles vão caindo. E agora para a série de amanhã, a gente tem o primeiro confronto, que vai ser uma série de eliminação entre DK e a nossa gigante GAN. Vai ser uma série muito difícil. E agora na segunda série, é uma MD3 classificatória entre KT e LNG, um duelo entre LCK e LPL que vale muita coisa.